apresentado e qual foi um dos motivos que, fizeram você optar por vir para esse bairro? Ah, quando surgiu a oportunidade de eu vir, eu não pensei duas vezes em assinar com um grande clube como o PC Bayern. E estou muito feliz de estar vestindo essa camisa e espero fazer o meu melhor dentro de campo para ajudar todos da melhor forma possível. De Abilão, paz a dar que se pode dar Bermain, PC Bayern, e Anga Piquet do Acari. De Abilão, a princípio, Bermain, o Main de time de SES, perdi PC Bayern. Dia akan berusaha untuk apa bisa bantu tim dan ya dia kalau bisa udah tadi udah mau latihan ya. Terakhir kan sebenarnya kemarin Kalteng lawan Persebaya. Waktu itu dia udah kepikir untuk gabung Persebaya atau gimana? Falou que o jogo teu foi justamente contra o Persebaya. Você já estava pensando em jogar no Persebaya? Não, meu foco estava naquela partida, né? Naquele momento eu ainda vesti as cores do Kaltenputer, então eu só pensava em fazer o meu melhor para ajudar o Kaltenputer. Hoje, agora, eu estou com foco total no PC Bayern e agora é só ajudar o PC Bayern agora. Dia bilang pada waktu pertandingan itu yang kemarin lawan Persebaya, dia memang fokus 100% di Kalten, kan? Karena dia berkostum Kalten Putra, kan? Dan sekarang dia berkostum Persebaya, jadi fokus dia sekarang hanya di Persebaya juga. Stop!